sou, eu acabei de desbloquear uma roupa de onça. E bom, pessoal, estamos aqui no Riders Republic, o novo jogo de mundo aberto aí da Ubisoft. O jogo tá sensacional. E aqui, galera, a gente pode fazer, ó, corridas de bicicleta. Olha que brabo aqui, ó. Vai, pula, pula, pula. Também a gente pode fazer snowboard, olha isso. Esquiar, galera, tem no asfalto aqui, ó. E agora também, pessoal, eu posso fazer um switch. Eu acabei desbloqueando uma roupa, pessoal. Essa roupa aqui a gente pode usar ela pra, digamos que, voar. Eu posso voar, galera, com essa roupa. Mano, é algo assim, bizarro, galera, bizarro. E eu vou mostrar pra vocês nesse episódio esse novo esporte que eu acabei de desbloquear, tá bom, galera? Então vamos lá? Boa! Deixa eu só trocar aqui, galera, de esporte. Boa! Nossa, eu vou pular de uma montanha, galera, muito alta. Então deixa o joinha aí, eu tô bem feliz com todos os vídeos do Riders Republic. Deixa o like aí, pessoal, tá bom? E olha só, lojadolipão.com.br. Acesse minha loja, tá bom? E vamos nessa. Ah, eu tinha que ter aumentado a dificuldade. Mas ok, tá a dificuldade um pouco mais fácil, mas pra gente testar também. Galera, eu vou saltar de uma montanha, véi. Caraca, véi. Ai. Ó a batida do meu coração, velho. Pelo amor de Deus, isso aqui é coisa de louco, véi. Não, tem que ser modo rápido. Que modo lento? No LT, eu posso colocar o modo lento. Nossa, mano, olha o coração do meninão batendo, véi. Caraca, isso aqui é coisa de maluco, mano. Caraca, velho, que sensacional. Voo de proximidade. Quase acidente. A gente vai ganhando pontos, velho, conforme a gente quase faz acidente. E na real, que pelo que eu vi, é quem faz mais ponto que vence. Eu tô com 80 mil pontos, ó. Tem que... passando perto das pedras. Caraca, mano, isso aqui tem na vida real. Tem gente que faz isso na vida real. Fia da mãe! Perdi todos meus pontinhos, mano. Eu perdi meus pontos, mano. Ah, velho, é pra chorar em alemão mesmo, velho. Ó, galera, tô de volta, hein? Tô de volta. Olha isso, já somei 100 e poucos mil pontos. Ai, caraca, velho. Ó o coração do meninão aqui, ó. Fui esquivar da pedra antes ali e acabei me ferrando. Nossa, agora eu tô com... tô com 100 e poucos mil pontos, ó. Vou pegar impulso. Agora a gente tá no canyon. Caraca, velho, que salto incrível, velho. Dá pra fazer manobra, não? Aqui, ó. Tem que vir perto da... perto aqui do negocinho pra dar a pontuação, gente, ó. Perto das rochas. Caraca, ô. Vamos retroceder um pouco mais, né, velho? Porque agora eu quase que eu caí na água. Não é eu cair na água. Vai, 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 vai. Boa! Finish! Yes! Galera, que insano! Marquei 100 mil pontos! Que fantástico! Bom, pessoal, já passei aquela corrida. Foi muito top. Agora eu tô chegando em um outro evento. Nossa, olha como que a gente chega aqui, ó. Com a moto de neve. Cara, o jogo mundo aberto, galera. Olha o tanto de player que tá jogando aqui. Jogo, mano... tem tanto... eu nunca vi um jogo com tanto player como o Riders Republic, gente. Galera, tem muita gente no mapa. Muita gente no mapa mesmo. E bom, pessoal, vai começar mais um desafio de wingsuit. Aqui, ó. Ó, já marquei aqui, ó. Eles estão ensinando a gente fazer aqui, ó, as manobras, ó. E a pontuação de novo, hein, ó. Caraca. Meu Deus do céu, velho. Descendo a cachoeira, pessoal. De wingsuit. Meu Deus, isso aqui é muito perigoso, velho. Você tá é doido, mano. Como que tem gente que faz isso aqui na vida real, mano? Ai, caraca. Ai! Caraca, quase que eu caí, velho. Tô ficando nervoso, velho. Quase acidente, ó. Tô usando os negócios aqui pra fazer curva, hein, velho. Que, na verdade, tem que manter baixa altitude. É pra marcar ponto, ó. Caraca, mano. Olha a cachoeira aqui, ó.
Nossa senhorinha, mano. Descendo os canyons, ó. Olha que insanidade, velho. Isso aqui é muito radical, mano. Não tem como. Nossa, é muito divertido, galera, fazer um Wing Suit. Mas eu gosto mais de fazer assim, um Wing Suit, tipo, no vento mesmo, do que aquelas mochilas a jato. Ah, vamos retroceder. Eu acho que tem como, né? Ah, se eu quiser, posso terminar a pé, eu acho, né? E fiz pontuação aqui o suficiente pra ficar na quarta posição. Ótimo. Tamo aprendendo ainda, tamo aprendendo. Legal, legal, legal. Meu Deus do céu, galera. Aonde é que eu tô, velho? Deixa eu pegar aqui uma prancha de snowboard. Caraca, velho. Nossa, isso aqui é maior pico, galera, de neve, velho. Caraca, velho. Não é possível, velho. Olha isso, ó. Mano, que insanidade. Vai. Uou, foi. Ó, boa. Dale. Ah, tô profissa demais, hein, pessoal. Esquece. Ó, galera, ó, cheguei aqui numa parte muito louca. Hoje eu vou descer de Wing Suit, pessoal. Fazer uma queda livre, pessoal. Mano, é só com isso mesmo. De um pico muito alto, galera. De uma parada assim. Bizarra, pessoal. Bizarra. Prepare-se para pontuar. Ó, já fiz episódios... Aqui no canal, galera, vocês encontram outros vídeos de Riders, tá? Vídeos que a gente... Filha da mãe. Que a gente andou de snowboard, de bicicleta. Todos os esportes possíveis. Agora é queda livre aqui, né? Pulando do pico mais alto do Riders. Isso aqui, mano. Batido do coração ainda, velho. Isso aqui pra ficar... Um choque. Quase acidente, mano. Passando aqui nas árvores aqui, ó. Mano, imaginar que tem gente que faz isso daqui. Na vida real, brother. Boa! Eu acho que eu fiquei na primeira posição, hein? Vamos ver em qual posição que eu fiquei aqui. Tô melhorando, tô pegando o jeito desse negócio. Vamos ver. Ah, fiquei na terceira posição, ó. Top demais, mano. Muito top. Ganhei até um equipamento novo, uma roupa nova. É, aquela roupa de oncinha ali... Tava bonita não, hein, família? Bom, pessoal, vamos fazer agora uma corrida top de bicicleta, hein? Essa aqui vai ser braba, mano. Eu não sei o que é melhor. Corrida de bicicleta ou... Piada da mãe. Quase que morri aqui. O Wing Suit, mano. Tudo é bom, velho. Tudo é bom. Caraca, calma lá, calma lá. Tem as pedras aqui nervosas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tomar cuidado, porque é bem perigoso isso daqui. Tô na dificuldade pró. Nossa, o meninão caiu ali, hein? O meninão caiu. Me dei bem. Tem tanta curva que fica difícil até de fazer manobra, pessoal. É mais velocidade mesmo. Inclusive, tem dois modos aqui no Riders. Um modo que é de bicicleta, que é mais focado em manobra, e outro mais focado em velocidade. Dale! Vem, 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 vem. É profissa ou não é? Fui profissa demais, mano. Esquece. Fiquei em primeirão aqui nessa corrida de bicicleta. De bicicleta a gente domina, pessoal. Bom, pessoal, tive que acabar pulando aquele vídeo pra passar já pra corrida. Ah, aqui eu tenho que bater o tempo da galera nessa corrida, ó. 2 minutos e 10, 12. Ah, deixa comigo, mano. Ai, que é profissa ou não é? Vem, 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 vem. Vem, que é profissa.
Que isso? Dale! Tô falando que eu sou profissa, pessoal. Eu lancei até o 360. Calma. Também não é pra tanto, né, Lipão? Calma. Pum! Estourei o balão. Dale. Aqui, ó. Nossa, que freada, mano. Também a gente tá, tipo, a 120 com a bicicleta. Não sei o que é melhor, gente. Wingsuit, bicicleta. Eu sou muito apaixonado nisso. Bum! Explodi mais um. Opa, não cai, não. Cai não, meninão. Por favor. Pô, fiz até uma graça aqui com a bicicleta. Vem. Nossa, passei no meio de dois galhos. Nossa, como que eu não caí, véi? Boa, dale. Boa! Yes! Coletei 5 balões de estrela. Passei, fiquei em primeirão. Boa! Nossa, ganhei uma bicicleta nova, que legal. Muito insana, hein, família? Muito insana. Mas bom, pessoal, vou finalizar aqui o vídeo de hoje de Riders Republic. Tá muito show o jogo, recomendo pra vocês, tá bom? E deixa o joinha aí e acessem lojadolipão.com.br, tá bom? Eu conto com vocês aí, lojadolipão.com.br. Passa lá que tem um vídeo surpresa pra vocês, tá bom? Na minha loja, Lojão do Lipão. Tamo junto, até a próxima, pessoal. Foi e tchau, tchau.